Boa noite, pessoal. Boa noite quem vai chegando aí. Estamos aqui no Parque São Lucas. Torneio individual. Jogo da segunda fase aqui. Jogão de bocha, hein? Niri contra o Jackson. Dois grandes jogadores aqui. Tem tudo para ser um jogão de bocha aí, hein? Quem puder compartilhar a live aí, divulgar nos grupos aí. Vai ser um jogão aqui, Niri e Jackson, hein? Primeira jogada. Niri bateu aqui, ó. Primeira jogada, Niri. Tem chance de 6 aqui. Vai medir, hein? Eu acho que o Niri vai largar com 6 pontos na frente aí. Fala, Gaiola. Boa noite, meu amigo Gaiola. Boa noite, Dan. Valeu, galera. Quem puder aí, agradeço a quem compartilhou, quem puder compartilhar também. É o torneio individual aqui do Parque São Lucas. Contou com 54 jogadores. Esse jogo já é da segunda fase. São dois vencedores aí. Quem ganhar avança e quem perder tá eliminado. Léo Niri vai largar com 6 aqui. 6 pontos para o Niri. 6-0, o jogo é um ponto por bola. Então 6 pontos nesse jogo aqui já é uma vantagem boa aí. Mas tem muito jogo pela frente ainda. Boa noite, José Luiz Faian, nosso amigo Tupã. Boa noite, Tupã. Saiu jogando a ponta, é perfeita a bola do Niri lá. Não, que mesmo. Precisa não, Zinho. Jackson bateu. Passou o tiro, Jackson. Jackson novamente na bola. Passou de novo, hein? Vai se complicando aí no jogo, Jackson. Novamente. Agora pegou. Boa noite, meu amigo em Lauro de Osasco. Um abraço. Agradecer aí todo mundo que tá entrando na live, quem puder tá compartilhando. Essa quarta-feira fria aqui em São Paulo. Tamo aqui, Parque São Lucas aí, ó. A galera toda aqui, ó, prestigiando o torneio individual. Jogão de bocha aqui, hein? Jackson e Niri. Rafael Jackson errou de novo. Vai tomar mais 6. 12-0, hein, pessoal. 12-0 pro Niri, hein? Partida agora, duas jogadas, 12 pontos. Ficou difícil, vai ficando difícil pro Jackson aí. Boa noite, meu amigo Francisco Monteiro Beto, Betão de Botucatu. Um abraço, Betão. Aparece aí, meu parceiro. Betão aí, um dos melhores jogadores aí da bocha aí, cidade de Botucatu. Um abraço, irmão. Um abraço, meu amigo Valdemir Chavares, nosso amigo Xisto de Campinas. Um abraço, Xisto. É, pessoal, aqui 12-0 pro Niri, hein? Duas jogadas, Niri disparou no placar aí. Jackson jogou a ponto. Bola é boa.
na bola. Pegou bem. Ficou pro ponto. Aqui é uma partida só, pessoal. Perdeu, tá fora do torneio. Torneio aí que tem mais de 5 mil reais em premiação, hein? Jackson jogou, não vai passar. Não. Tivemos aqui hoje já o jogo do Paulinho, 33. Acabou ganhando do filho do Agenor, o Marcão, 18-6. Paulinho já tá entre os 12. Jackson jogou, a bola tá um pouquinho forte. Não fez o ponto. Boa noite, Bimbim. Marrom tá por aqui sim. Olha ele ali, ó. É, pessoal, situação difícil aí do Jackson no jogo, hein? 12-0 em duas jogadas. Nele com duas bolas para trás. Situação delicada do Jackson aí, ó. Se o Nery pegar bem essa bola aí, podemos ter o fim de jogo. Pegar meia bola, sair com o balinho também, pode ganhar aqui no fundo. Vamos ver. Bateu o Nirinho. Parada de bola. Duas no chão. Vai pontear para finalizar a partida, hein? Boa noite, Tito. Aí sim, hein, Bimbim. Vou avisar ele aqui. Nery ponteou. Bola do Nery é boa. Pessoal, fim de jogo. Nery 18, Jackson 0. Foi bem rapidinho aqui. A gente achou que ia ser mais equilibrado aí. Jackson não tava num dia muito legal. 18-0 pro Nery. Vamos agradecer aí a quem compareceu na nossa live. Hoje aqui não tem mais jogo. E a gente voltamos aí no canal Amigos do Dom para vocês aí. Uma boa noite, uma boa quarta-feira.